A consumidora comprou um carro seminovo em um feirão e no mesmo dia observou um problema no motor. Inicialmente, a loja se dispôs a consertar o defeito, mas depois de voltar da manutenção, o problema continuou. Há mais de 30 dias, sem uma solução, a cliente acionou o xerife do consumidor para resolver mais este caso. Veja comigo. William, hoje nós estamos na Penha, zona leste de São Paulo. E vamos contar a história da dona Nilce e da Vanessa. Elas foram até um feirão, compraram um veículo, pagaram quase 18 mil reais por ele, um Corsa Classic. E no mesmo dia, esse veículo começou a bater o motor. Segundo a denúncia, você fez a compra de um veículo em nome da sua mãe, né, dona Nilce? Isso mesmo. É isso, Nilce? Fui financiar o carro para minha filha. Quer dizer, o sonho. Isso, é um sonho, que ela ia casar na mesma semana. Aí a gente pediu o carro, aí eles não deixaram funcionar. E quando eles foram levar para casa, chegou em casa 2 horas depois, começou a bater o motor. A gente pegou um carro no sábado à noite, no domingo de manhã a gente já levou o carro. Chegando lá, eles falaram que iria levar o carro para o mecânico de confiança deles, levaram. Dia 27 foi feita a troca de óleo deles. Depois de uns 2 dias, mais ou menos, eles entregaram o carro, mas só que com o mesmo problema. Olha aqui, a venda do veículo, o Classic Life, 1.04 portas. Fecha o valor aqui, Cotobelo. R$ 17.776. No momento que você comprou um produto, no caso o veículo, comprou um veículo seminovo, esse veículo apresentou vício, no caso delas, 2 horas depois que elas compraram o carro. Enquanto a loja não sanar o vício, não sanar o problema, fique tranquilo, porque a garantia não termina aí não. A garantia para de contar, esse prazo para de contar. Ele só retorna a contagem do prazo a partir do momento que for sanado totalmente o vício. Então, no caso de vocês, parou de contar. Então, não acabou a garantia. Estamos chegando aqui. Olá, Cláudio Omar. Olá. Tudo bem? Olá, com licença, da Record TV. Nós estamos aqui com uma cliente de vocês. Quer falar com a gente? Tudo bem? Sua graça é? Renato, aqui tem a cliente, a dona Nilce, que foi até um feirão, né? A Nilce e a Vanessa compraram um veículo com vocês lá no feirão da onde? De Itapevi. Feirão de Itapevi, ok? Uhum. Você é vendedor há quanto tempo da loja? Não, sou vendedor, trabalho na manutenção. Né? Na manutenção. Mas Isso. você vai resolver o problema ou vai chamar o Cláudio Omar? É que eu não consegui falar com ele ainda hoje. Mas você consegue ligar pra ele pra gente resolver o problema? Porque o que acontece? Do que eu tô sabendo, o carro realmente foi vendido, veio, eu levei o carro pro mecânico. Depois que trocou o óleo, que entregou, aí começou esse problema. Eu até levei pra ele, falei, ó, o carro, depois que você trocou o óleo, aconteceu isso, isso e isso. Ah, então você tá ciente do caso? Não, eu tô ciente sim, porque eu que cuido da manutenção dos carros. Aí o carro foi pra lá, tanto que quando ela deixou o carro, eu levei pra ele, falei, ó, foi problema depois que você trocou o óleo, não sei se você colocou o óleo errado, o que aconteceu? Porque no dia que eles foram comprar o carro funcionava bonitinho, não fazia barulho nenhum, e realmente depois eu vi a filmagem. Só que a culpa não é delas, né? Você veja, a culpa não é delas. Então o que a gente precisa resolver? O artigo 18 diz o seguinte, o fornecedor tem 30 dias de prazo para sanar o vício. Nesse caso, quando ela constatou o problema, que você sabe disso, já se passaram vários meses, quer dizer, 30 dias. Hoje, se ela falar assim, eu não quero mais o carro, a loja é obrigada a pegar o carro de volta e devolver o dinheiro que ela pagou. Elas ainda estão dando uma oportunidade, pedindo para que o carro seja consertado. Ela quer o carro com a garantia, não é, que vocês deram, que a loja deu no momento que ela comprou o carro. Agora, imagina, você está pagando quase 700 reais de parcela sem usar o carro. Não dá, né? Se coloca no lugar dela como cliente, é difícil, não é? Ele fala com a gente? Você pode pôr no Viva Voz se não for te incomodar? Alô, quem fala? É o Cláudio Omar, tudo bem? Oi, Cláudio Omar, é Jorge Wilson, do quadro Xerife do Consumidor da Record TV. Nesse momento, nós estamos no ar aqui para milhares de telespectadores que nos assistem. Nós estamos aqui com a dona Nilce e com a Vanessa. Você conhece elas? Conheço sim. Então nós precisamos resolver o problema delas. Elas precisam do carro consertado. Elas estão pagando lá, Cláudio Omar, a parcela, a prestação do carro, sem utilizar o carro. Inclusive eu falei aqui com o seu funcionário também, que acompanhou a situação da manutenção. E ele mesmo colocou para nós aqui, que no início da matéria, que ele tem a impressão que quem prejudicou o carro foi o mecânico que trocou o óleo do carro. Agora, não pode a sua cliente pagar por um preço, pagar uma conta que não é dela. Você vai resolver o problema, Cláudio Omar? Vou sim. Vou perguntar para ela o que elas querem aqui. O que vocês querem?
Eu quero que não seja direito, um motor arrumado, porque eu comprei um carro, é para eu andar, não ter medo de andar com ele. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você quer o valor de R$ 1.500 pro seu pai arrumar? Olha, Eu não aconselho fazer isso. Eu aconselho que ele leve no mecânico da confiança dele, deixe o carro em perfeitas condições e dê a garantia legal para você. mas e se levar e o motor não voltar? Não, nós vamos voltar aqui. A gente volta aqui. Se você for arrumar, quer dizer, a garantia do motor, é importante ficar claro. A garantia do motor vai passar por sua responsabilidade. O seu pai vai assumir a responsabilidade. Quer dizer, a loja não terá mais responsabilidade sobre a garantia do motor. Terá sim a garantia que eles dão mais 90 dias de garantia para vocês do restante do veículo. Até porque parou de contar o prazo. Entendeu ou não? Aí, na verdade, esses 1.500 era para ajudar eles. Meu pai tirando a mão de obra, meu pai ia perder dias de serviço para poder fazer o motor. No caso, o combinado era 2.000. Depois meu pai fez por 1.000. Vamos facilitar a coisa? Você quer o valor, quer negociar um valor ou quer... Eu acho que o melhor é eles arrumarem. Sim, eles arrumam então. No início da semana eles trazem o carro de manhã aqui, no primeiro horário, e a partir daí 15 dias a gente retorna para dar o desfecho e aí dá os parabéns para você, ok? Ok, então. Gente, a missão não está cumprida ainda não, a missão está parcialmente cumprida. Fica bom assim? Fica. A gente acompanha para que a gente possa, assim, a partir daí, dar como missão cumprida. A missão ainda não está cumprida, parcialmente cumprida. No início da semana traz o carro já no primeiro horário. Vamos falar aqui fora das câmeras aqui, acertar o horário de vocês trazerem o veículo. E a partir do início da semana, conta-se 15 dias para o veículo ficar pronto, ok? Ok, tá ótimo. Missão parcialmente cumprida. Jorge Wilson, xerife do consumidor para o Balanço Geral. Valeu, Jorginho. E olha, para participar do Xerife do Consumidor é muito simples. Mande a sua mensagem para r7.com/balanço geral amanhã.